Kill. Resta um inimigo. Último jogador vivo. Vai, gente, encontrou. Boa. Inimigo abatido. Boa. Resta um inimigo. Cadê vocês? Sem carga. Boa. Seus sonhos são poeira. Arrepiado. Um jogador. Ah, boa. Isso foi tão previsível. Minha ult está pronta. Embaixo. Oh, mano, tá fazendo nada. Inimigo abatido. Quebra. Três não é demais. Spike planta. Dá cara não, dá cara não, tá tratando não. Inimigo abatido. Típico. Tá fora. Ainda? Pode, pode. Deixa eu entrar. Por vocês. Toma da visão. Marquei um. Chega de Ainda? Sonhos. Eles vão ter medo. Pega a spike, planta. É tu mesmo, o Luiz. Spike no chão, B. Que isso, louco. Recarregando. Dentro da smoke, dentro da smoke. Ah, cara, não. Peguei, Spike. Vamos pegar ele. Vai entrar de novo. Tem um jogador vivo. Eu volto. Spike plantada. Atrás. Ah. Linda. Uta, Riz. Durma. Os dois estão no bombe. Essa é mini. Uta, Riz. Você é uma vagabunda. Você devia ter fugido. Valeu. Vai. Barreira criada. Mas faz que botou faz planta, pô. Cento na vibe. Resta um mínimo. Três não é demais. Abalei seu carregador. Foi dada a largada. Gasta um inimigo de novo. Encarga. Inimigo no B. Spike no chão, B. Gasta um inimigo. Resta um inimigo. Spike no chão. A. Yatasha. Resta um inimigo. Te peguei. Último jogador vivo. Vocês. Marquei um. Resta um inimigo. Tentando se esconder. Minha ult tá... Chega. Tchauzinho. Resta um inimigo. Você devia ter... Aliados! Inimigo abatido.
Está um inimigo. Spike no chão, B. Sem carga. Mal valeu o esforço. Por isso que águia anda com águia. Por isso que olho. Vou te encontrar. Por isso que eu separo o joio do trigo. Vai, os inimigos.